Olha aí, pessoal, aqui é a Serra da Canoa, um lugar com vários balneários aqui na região do Arapari e no meio dessa natureza. Lá em cima a Pedra do Cágado, local que recebe muitos turistas vindo de fora e que realmente vale a pena conhecer. E bem pertinho, viu? Bem na beirada aqui da CE. Olha só.